Salve, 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 rapaziada! Tamo aí na área. Vamos jogar aqui um Warzonezinho. Ilha do Aborrecimento. Quem for colando aí, manda aquele salve, deixa aquele like pra nós aí e vambora. Como é que será que vão estar os lobbies hoje? Como é que será que vai estar por hoje? Vamos ver, né? Querido dia, vamos ver. A mira bem fria. Isso vem quente que eu tô fervendo, paizão. Demorou um ano pra puxar, mano. Olha isso. Nossa. Olha isso. Ah, não me pega a parada. Ele, Guilherme, beleza, mano? Faz assim da vez. Pai, nós faz, né, mano? Com o jurinho, aquele jurinho pequenininho no mês, nós faz. Paga o jurinho? Jurinho coisa pouca. O menino tá estranho. E Paulo Ricardo, sério mesmo? Tá falando sério? Eu tô necessitado aí de uns dinheiro, viu, mano? Tá falando sério aí? Bom dia, Celso, como é que você tá? Da hora, Paula, isso sim, mano. É bom que você pode. Você pode pegar dinheiro com ele, que ele não vai quebrar essas pernas. Da hora. E aí, Manuel, bom dia, irmão. Tranquilidade, como é que você tá? Ratazana, você é uma ratazana na baixadinha. Tá sério, cheio. Nossa, joguei no lugar errado a caixa. Ô, melhor já, tô crente, pois ele só bate e não mata. E ele ainda ora pra você pagar ele. Bom dia, Matheus, beleza? Salve, Robson! Não, a Jota tava. Tinha pegado umas dívidas estranhas pra receber. Deu trollar ele. Agora eu morto. Ah,
Joyce tá de volta. E aí, Guilherme? Salve, irmão, beleza? Todo mundo tá chegando aí, galera. Sejam bem-vindos. O cara matou. Eu vejo matou. Tá porra. Piada, né, boy? Ah, o cara nas minhas costas, olha só. Eu peguei a caixa. Meu amigo. Ah, sim. Isso. Quem tá chegando aí, galera, deixa a curtidinha pra nós, deixa aquele like. É isso que você tem de placa, miserável. Obrigado, Tazinho, as placas pra me dar pra você. Vai, os guri, não te abalo. Sem placa, tá tossindo aí, Fela? Você acha que você vai sobreviver? Caralho, esse tosse, hein? Vagabundo, ele não parava de tossir, tava vivo ainda. Ainda tava o que, Sam? Bom dia, Ayrton, beleza? Posso? Credo? Sério? E aí, Frank, salve, mano. Tudo bem que reabastecer, uso reabastecer. Caô, mano.
Porra! Os caras um do lado do outro, tio. Ninguém se mata, mano. Ai, que não deixou o like ainda. Deixa a curtidinha, rapaziada. Por favor, véio. O cara me acertou a termítica ainda. Deixa o likezão ainda. Quem não... Deixa o likezão aí quem não curtiu ainda. Curtir é muito importante para Joe. Deixar o like para nós pra ajudar, viu? Eu costumo usar Sentex, o Vinícius, o Guilt. Então veio a Sense agora. Exclamação Sense que aparece aí também. Como é que você tá, Douglas? Tá joia, mano? Frank, eu te mandei seu salve, mano. Bom dia, Sofia. Bom dia, JP. Como é que vocês estão? Tudo joia? Tudo bem? Deixa o like aí, galera, que não curtiu ainda. A partidinha tava top, mano. A partidinha tava gostosinha. O cara me acertou a termita no Bereguet Johnson. Tomara que dê bom, Thiago. Muito beludo. Para. Talvez. Saudades quando eu caí aqui no Milão, pegava velho bagaçado e tudo.
Cara, voltou ainda, JP. Esse é lag. Ô Dema, valeu renovar aí, meu apoieiros. Tamo junto, doido. Tá sendo cobrado no professor. Que isso, doido? Calma aí, Facebook. Aí não, você tá trolando já, ué. Como é que você tá, Derlan? De boa? Mano, três caras atiraram em mim. Vocês têm noção disso? Três caras, mano. Esse e o outro apareceu um outro dia. Ah, não. Acho que foram só dois. Aí não tem como, não, né? Aí o pai não aguenta também, não, né? Calma lá, né? Que isso, irmão? Eu tomo tiro. Ah, entendi, tá certo. Realmente, aí. Todo mundo com o Triago. E aí, Emerson, bom dia, mano. Como é que você tá? Todo mundo com o Triago. Todos os amigos, todo mundo sentado nem pra ninguém. Ó, que doideira! Valeu, Derlan. Tamo junto, mano. Obrigado por renovar o apoiador e obrigado por passar na live aí, mano. Valeu demais pela moral, viu, Derlan? Ô, eu postei um Reels no Instagram lá, mano. Aproveita que você tá aí, Derlan. Eu postei um Reels ontem, mano. Curte e comenta lá. Ajudar no engajamento, para pegar uns patrocínios. Ajuda nós, ajuda nós. E aí, Emerson, bom dia. Tô falando com o Derlan e com todo mundo que tá aí, galera. Se puder dar uma colada nesse abraço, não sei agora não. Vai no Instagram lá, ó, deixa um like e comenta lá. E aí, Welber, beleza, irmão? Como é que você tá? Valeu, Derlan. Tamo junto, papai. Na paz, Weber, e você, mano? Tranquilidade? Nossa, suave, Bright. Aquele pique, moleque. Esquece, filho. Vou tomar mais um remedinho aqui que o pai tá viado, né?
com remédio, só uma garrafa de 2 litros de água. Tá de caô, né? Tá de caô, né, mano? Pode ser verdade. Lembro bem colocado, hein? Fala pro pai! Fala pro pai! Cheio, só um bolinho, ligação do mundo. Não, tá de caô. Não, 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 não. Olha onde jogou a caixa. Como é que você tá, Ti? Beleza, mano? Tá sumido, paizão. Tranquilidade? E aí, Wellington, bom dia, mano. Tranquilidade, pai. Suave, breve. Quem tá chegando aí, deixa o likezão, galera. Deixa a curtidinha aí pra nós. Drop lá embaixo, tá jogando tudo lá embaixo, que saco. Perdido, amigo? Tá necessitado de um GPS aí? Como é que é? Fala comigo. Porra, caô, o cara tá indo atrás de mim, né, mano? Depois de eu tomar um Drega Johnson do Biru Labs. Pô, como é que esse cara sabia que eu tava morto ali, filho, pra vir atirando em mim assim? Que isso?
isso, mano? Eu tô falando, eu tô indo contra o Iago. Por favor, ele é mortal. Não morre. Cara, não dá chato. Runio! Como é que tá, Runio? Olha ela aí, olha! Porra, sem tex na boca, o cara não morre, mano. Como assim? Meu Deus. Isso não. Isso não, meu jovem. Eu compreendi. Quase. Tome aí, tome! Fala de escola, deixa isso. Let's go! Bora, Rony, vamos aí, vamos, vai, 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 vai! Pedro, vai, vai! Perdido, amigãozão. Você está perdidito? Está perdidito, Júlio? Crees, verdade? E aí, Zagalo? Beleza, mano? Perdido, manito, yo también. Hello, Junior. Hello, bebé. ¿Cómo está, mi amor? De boa, Zagal, tranquilidade. Junior, meu amor. Fala, bebê. Meus amores. Lorena, tá com ciúme mesmo, viu? Tá, meu. É, ligado que é a neva aí, viu? Ali vai, meu cupincha. E aí? Tô escutando muito pelo fofo.
Bolo funk, pão de queijo. Isso aí, mano. É tudo que eu desejo. Hoje é domingo, dia mais lindo. Tô flutuando igual uma cenoura. Mano, bora fazendinha. Bora fazendinha. Meu Deus, dá pra subir aqui não? Dá pra subir. O Pivete já começou a chorar. E aí, Kleuber? Beleza, mano? Bom dia. Vem no reno, pincha. Fala, Kleuber. Não, meu Deus. Vai jogar caldeira, Iago. Porra, sem campeonato, cara. Tô no... Close combat aqui. Meu Deus! Manda o GGzão para nós outros! Didi Boy! Manda um GG, deixa o like. Ô Levi, vai no meu Reels lá. Comenta lá. Comenta curte. Comenta Reels. Meu Deus. Fale, Júnior. E aí, Elias, bom dia. Valeu, tio. Valeu, irmão. Tamo junto, rapaz. GG, rapaziada. Deixa cara, eu lá. Dei banho no camarão hoje, viu, Júnior? Quem não curtiu, vai dar uma curtida. Já? Comenta Rios. Onde é que comenta Rios? Do Instagram? É, pô. Do Facebook. Do Instagram mesmo. Tá bom. Agora. Eu dou só um kkkk. Vocês vão jogar? Quem vai jogar? Lá online. Ai, me chame, Júnior. Ah, Olha o sussurro aí, seu irmão. Sussurro. Como é que você tá, Elias? De boa, mano? Vai jogar ali, Raetão, opção. É Júnior. Não sei, deixa eu abrir o jogo aqui, ó. Não perdi, ui. Nossa, não jogo o buff, deve ter mil anos. Jogou uma uminha. Hello, meu amor. Tô abrindo aqui já. Tienes cabaré esta noite? Ui! Ui! Que cabaré? Essa roupa da Jota aqui tá boa, vai pro cabaré. Esse é o carro, Iago? Tá usando a roupa de mato? É, esse mesmo. Esse... Essa skininha agora, Dedê, do AJ, tá boa, vai pro cabaré mesmo, olha lá. Olha lá, olha. E agora, viu? Não, Dedê, aqui eu tô indo na atração. Sim, sim. Esta maledeta? Tá mesmo, viu? É o dono de puteiro. É ela mesmo. Todo na beca. Como é que eu vi isso aí, Diego? Ele tem que aparecer essa noite. Tem que aparecer essa noite, hein? Tá aqui, ó. Obtendo serviços online. E aí, Thiago Alexandre, como é que você tá, meu cupincha? E aí, Everton? Salve, mano. Valeu, valeu. Eu nada. Eu que passo raiva aqui jogando esse noite. Jogo. Ai. Ui. Me passa lá a vida aqui quando nós temos o Guito. Peguei minha aqui do One Vibe, tragado. Let's go! Onde bicheiro? Onde, fala onde uma bicheiro? Coisa, você usa pedals, né? Sim. Caramba, abre, cara. Pronto, vai abrir agora. Aí vocês podem dar join aqui, tá? Confia no homem, vem dar join no homem. Dá join aqui, pai. Eu não jogo o Rebirth há um ano, cara. Vai vir só o botlob, vem. Relaxa, tem um entra aqui. Entra aqui, cala a boca, vá. Entra aqui, cala a boca. Relaxa, confia nos homens. Tem que aparecer. Estão trabalhando na África. Ui. Ai, tem que aparecer. Mano, esse jogo não abre, mano. Juro. Eu não jogo dessa hora nunca, mano. E aí, Gabriel, como é que você tá, mano? O jogo no pé do olho tá com mais preguiça que eu de abrir o jogo. Tá aqui, obtendo pra ele uma cota já, mano. Que loucura. A gente tem que me convidar, tá?
Me convida aí, Iago. Tô no menu já. Manda um sussurro, pai. Ah, dei join. Liga agora essa noite. E aí, Raquel, buenos dias, eu estou bem, e tu? Muito bem, está bem, velho? Oh, fiquei feliz, boy. Liga. Menino Guilherme vai pro campeonato também, né? E Da viva, chega a com hora, estole, demais, vi, eu estole, gostei. É falanga. forte o time dele, tá? É demais, tá doido? Os três jogam pra caralho. Tem que aparecer no vídeo. Quem assiste é roubado, Iago. Né, foi meu susto. Do DS4, Iago, parece que o negócio é forte mesmo, viu? Ô, bom, É eu tava quente. vendo uns vídeos, é quente! É quente! Eu vou colocar isso Quente, quente, aí, viu? quente, leite quente. Doce, doce como mel! Não entre de peito aberto, não, que você se lasca. Oi, Elias, obrigado, mano, e valeu pelas estrelas aí, Elias. Tamo junto, papi. Obrigadão por ajudar meu Ah, é trabalho aí, quente o Valeu DS4? Falta um demais, velho. DS4 aí pra tirar input lag de controle, Não, a pra parada tirar de stream tirar o input lag, tirar lag é input o de menos, isso aí eu tiro com outro programa. A parada é que ele bufa o aim assist. Isso aí ainda é um bom stop, mano. E Como assim foi mob stop? ainda bufa o aim Ele assist e ainda bufa tira aim o assist recuo do de tudo. controle, pô. Não Não, eu que. sabia tirar Só recuo, tô já usando hack, sabia. mano. Não que o recuo seja alguma coisa nesse jogo, né? Se alguém precisa de programa pra tirar recuo nesse jogo, vou cortar os dedos Ele nunca fora. jogou PUBG. E as armas aqui não tem recuo, não, mano. Na moral. O pessoal tá usando essas merda aí, mano. Tá usando, pô. Aí tá Aí, mó ó. treta porque no campeonato presencial que vai ter, tá permitido o DS4. Só que acontece, o Isso, permitindo DS4. DS4 lá, Júnior? Sim, mas o DS4 ele é permitido. Na CDL eles permitem também no Call of Não, não Duty. permite. Na CDL não permite. Permite sim, não permite não? Só que a Activision não é contra, tá ligado? A CDL é Não! outra organização, Mas cara. A aí é que CDL é tá. outra Não, então, organização. CDL que eu sei permite. Ah, é. Eu tava Não, do vendo que multiplayer permite. não permite que os controles da Só. CDL são patrocinados pela SCUF. Ah, Então é o entendi. próprio software da SCUF que eles mexem, eles não mexem no Entendi. Então tá. DS4, não. Mas aí que acontece? Vai ser liberado lá no dia. Aí a galera que for customizar o DS4 vai ser perante um cara lá, entendeu? Aí o cara Não, vai ver foi se tá muito usando alguma engraçado o coisa. comentário no Twitter do cara. Vai ter fiscalização, são mais de 10 administradores Não, tem fiscalizando e tal, treinador. tal, tal. Aí eu, mano, peraí que eu pensar, fazer a matemática. São 75 candangos que vão jogar esse campeonato. 10 pessoas, não dá nem pra registrar o nome, mano. Porra. Parece mesmo, gordão. Parece mesmo. Se você falar um pouquinho mais devagar, ô Levi, sua voz fica igualzinha do MD Chef. O Levi, às vezes ele entra, eu penso que é o Fast Boy. Não, mas a voz é a mesma, dele do Fast é a mesma. Isso aí não tem conversa. Precisei falar a mesma E aí, coisa, Greg, como é que você tá, mano? Gostando do bom? Sai fora, mano. Ai, mano, eu vou falou, ligar pro Levão. Fast. Liga Mas pro Fast e tentasse aqui fala que na ele hora vai que o entrar no Levi Discord. tivesse aí ou Eu vice-versa. vou ligar pra ele aqui, mano. Fala pro Fast que você achou alguém mais bonito que ele. Tem, eu tenho o telefone dele. Eu vou ligar de vídeo pra ele entrar no Discord. Essa noite. Olé, Fest, beleza, mano? Fala aí. Tá fazendo o quê aí? Trabalhando? Trabalhando. Entra no Discord aí, não consegue não? Tem como não? Porra, seu Cara, irmão já gêmeo. vendi a tela, teclado e mouse já. La Ah, plata tá. de Esse irmão Lobato, gêmeo tá dropa em aqui. cima. Vou falar pra você entrar pra ver a voz igual. Tem proteção de respawn ainda, rapaziada, do nascimento? Tem. Nossa. Dropa, Tá, dropa, demorou dropa, então. dropa, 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 dropa. Já é, valeu, mano. Seu Valeu. trabalho. Tá trabalhando, pô. Veste, dá pra entrar, mano. Mas ele já é diferente de mim, ele já trabalha. Já é alguém na vida. Agora vai ser em qual Exatamente. mapa? Caldeira, PL. Mini Royale Hydrants.
Mano, jogar de NZ nesse mapa é muito engraçado, mano. Nossa, é muito engraçado. Olha a Factor aqui, Júnior. É muito longe, mano. E vai, tem aí com você. Caralho, eu tô. Que campeiro? Eu sou campeiro então. Mano, vou passar de mover esse Thiago. Cara, isso aqui é muito engraçado, mano. E buff é engraçado. Ah, não creio. Não creio, amiguito. Deitei a lenda ali. No nosso loadout, Thiago, no nosso loadout. Acabou de dropar. Tá ali mesmo, desceu, tá aqui, ó. Mas presta, Larissa, presta. No jurinho, aí, Pedrinho, daquele jurinho bom dia. Pra nós. Aquele jurinho pra nós, pô. Bora dar uma volta? Tá morto, cara? Vamos dar uma volta, fazer alguma coisa? Sem azul. Cara, acabou de jogar. Davi? Ah, vamos ver o pico. Pensei em sair por aqui, na praia, sei lá. Aqui comigo, Dedê. Tô com o Iago. Eu tô tomando a snipeta aqui, mano. Sei lá de onde. Tá na torre o último aí, olha. Em placa. Ah, placa, mania! Entrando no caldeiro, mano, quando os meninos jogam, tem o jogo caldeiro. Rapaziada, é normal isso? 35 minas no mesmo local? É burst, né, mano? Acontece, acontece. É raro, mas as piores famílias, né? Tem uma rapaziada é raro, mas esperando forte lá no verde. Esperando muito forte. Esse cara na Sentex. Nossa, que miringa, guerreiro. Ai, eu preguei a Sentex no cara e ele correu atrás de mim, mano. Ah, não, velho. Pô. Lá em cima, Sentex. Ai, faltou o Vanzola, meu. Triste. Deu outro. Direito. Preguei a Sentex no cara e ele correu atrás de mim, mano. Já me manda no zap zap pra dizer, mano. Rio lá. Ô, Iago! Ah, puta, velho. Falta um 3. Ah, beleza! Tem que acabar essa noite. Tem que acabar essa noite. Wipados, wipados! Rapaziada, quem tá chegando aí, mano? Já manda no zap zap pra dizer. Eu vou bloquear ela, parece liberada pra mim, se eu coloco. Ela tá bugada, mano. Tem arma que pega, tem arma que não pega. É do evento. Ah, tomei das costas. Essa serpentina é muito roubada. Ah, tomei das costas, Thiago. Ah, mano, tem cara na torre, mano. Bate. Aí, Thiago. Bom dia. Olha pra mim, Dedê. Júnior. Chegando. Pira, maricão, pulou. Meu Deus, chegou chegando esses irmãos, viu? Lá no final, cara. Ali, ó. Ainda, louco, devagarçado da casa mil anos. Eu vou morrer, hein? Calma, paizão! Ô, filho, todo mundo esqueceu do Levi, mano. Ninguém tava lembrando de você. Levi é... Quase morreu, esse otário, moleque. É substituído, mano. Tem gente aqui? Tem que olhar essa. Um tiro.
Tá vindo dele, tá na mil anos. Mano, aqui tem um cara aqui do outro lado. Errada, mano. Pô, não sei porquê, mas eu tô curtindo a STG pra caraca, né? Mas ela tá boa, mano. Caralho, mano. Dá um desse, meu amor. Aqui o cara aqui, ó. Verde. Galera, vocês enfrentarão maus bocados aí pela frente, tenho que dizer, informá-los. Aqui tá vindo um cara lançador de é, Júnior, eu corro nos Marcos junto com o DS4 e o VPN, mano, é tudo no cabo. Tem torre. Tem torre, cuidado, viu? Tem, Dedê, me perguntaram aqui na live. Ah. Esse cabo conectado no teu controle seria o Cronos? Falei, não. Cornos. Não, não é o Cronos. É o Cronos mais DS4, mais VPN. É tudo junto no cabo, tá ligado? Esses dias entrou um cara na minha live e perguntou se eu usava. Tem gente comigo aqui, rapaziada. Verde, verde. Aí que eu fico com vocês aí, o Iago, embaixo. Esse Levi fez uma festa aqui, velho. Ah, tava precisando, né, mano? O cara jogou a faquita pra mim, no meu peito, pô. Nossa, mano, don't believe, velho. Qual foi, Iago? Entra. Clica de dentro. Na casa da loja. Na casa da loja. Cara, que roubou aqui, não me matou. Tá na vida. Safado. Tentei um aqui embaixo. Onde cair na casa da Milano? Ah, na Milano, dois na Milano. Que pariu, mano. Tem shield aí dentro. Derrubei um. Vai correr, meu cupincha! Vai correr, meu cupincha! E aí, meu doutor? Meu controle só vivo conectado. Não, você usa também, é. Sendo bom. Também usa cor nos marcos. Você acha que você me engana? Você acha que você engana alguém? Tô cor nos marcos. Nossa, tá uma rapaziada boa aqui comigo, hein? Delícia. Tem que aparecer, não é? Ui. Ai. Dropa embaixo aí com vocês, viu? Minhas costas, Levi! Foi mal, chat. Fazida é da existência desse homem. Nossa, não sei, hein? Tem que aparecer essa noite. Tem que acabar essa noite. Vem dois aqui comigo, rapaz, aqui embaixo. Junior, meu amor. Tem lojita? Vou comprar o Iago. Não tem lojita. Ah, tem loja. Loja tem. Aí, torno bem. Ah, Levi já foi, Levi é brabo, viu? Levi! Caralho! Olha a posição que esse cara tava, velho. Valente, meu. Qual a chance disso acontecer, doido? E aí, Monique, e MKL? O cara acabou de entrar aí dentro, suas costas. Pô, tem gente me ligando no Discord. Ai, em cima! Ouvi. Tá. Em cima, Levi. Fudeu, pô. Aqui por cima. A miradinha aqui por cima. Esse cara aí mesmo. Esse cara aí. Mano, vocês acreditam que tem André, um cara... E aí, André, bom dia, mano. Ô, Vinícius, melhor a sua jogabilidade, nossa velocidade. Resposta, opa. C4, Levi. Toma aqui, sem dedo. Chega aí fora. Viu, Levi? Vamos aqui, acendendo. Atrás, aqui, irmão. Bora. Tem um lá embaixo já e outro lugar, da direita.
Ai, vira as costas. É, vira as costas, eu achei que você tinha visto esse maluco. Não, vai, ele vai estar cravado em você, vai. Tá mirado em você aí. Tá subindo. Ruxou, ruxou, ruxou. Nunca tem que dar essa, né? Neva, sem neva. O pai. Tem que dar essa, né? Ó, dei bando. Manda o GGzão pra nós, hein, galera. Deixa o like, pô. GGzinho, com o like, não. Tem que dar essa noite aí. Manda o GG, rapaziada. Chegando na live aí, mano, já deixa o like. GG carregado, GG carregado, meu doutor. Não tanto, viu, meu doutor? Ô, Sandro Bom, você comentou lá no Reels do Instagram, mano? Postei um Reelzinho lá, galera. Quem, não, quem tem Instagram aí, cola lá e comenta lá pra ajudar a engajar. Então, deixa o like que não deixou aí, viu? Valeu, Sandro Bom, valeu, Celso, Weber, Robs, Elias, Amália, Gorducho. Valeu todo mundo. GG no plano Zen. Valeu, Levi Thompson. Tamo junto. Obrigado, gente, pela play. Já vai, mano. Dá um beijo pro seu menino lá, velho. Tá bonitão. Oh. Almoço e cuidar do meu filho. Manda o cheiro no Levi. Mando sim, mano. Aí, aquela, valeu, musiquinha, mano. Do, aquela musiquinha do Balu Fofo que tu mandou funcionou, tá? Aquela foi boa. Bravíssimo. Ela foi maneirinha. E, pô, eu nunca tinha jogado de com essa Marco 5. Primeira vez que eu pego uma do chão e achei boa. Violentíssima. H4 tá melhor. H4 tá melhor, Iago? Eu tenho jogado só de H4 quando eu jogo à noite, mas eu jogo só a caldeira, então não faz muita diferença. A H4 é mais fácil de controlar, mano. O TTK da Marco 5 é menor. Tá close. Ah, é? Uhum. Vocês puxaram a partida comigo. Que tá no meio. Não, a gente vai jogar quarteto mesmo. Beijos, amigos. Valeu, Levi, mano. Valeu, Levi. Valeu, Dedo. Tamo junto. Valeu. Tem que acabar esta noite. Ui! Aí! Jogar de snipe, eu senti. Tá bom. Creio, Júnior. Eu creio! Eu creio! Deu uma caloria aqui, menino. Caloria. Ô, Júnior. Oi. Se não for perturbar muito, depois você puxa uma fortunezinha pra nós? Ô, agora, meu rei. Se desce aqui, nós vamos. Beleza? Arland jogando. Você tá jogando de sniper mirando esse tempo todinho, meu cupincha. Toma aí pra você ficar ligado. Valeu, Leitão, por comentar lá, mano. Tamo junto. Valeu demais, Leozão. Vem acabar esta noite. E aí, Léo Gouveia, como é que você tá, mano? Seja bem-vindo à boate do DDC. Deve ter acabado esta noite. Bem-vindo à boate do DDC. Oh, não tem loja contra o centro, olha que milagre, olha. Olha ele lá, olha. Olha ele. Olha ele, viu? Milanhos. A carra, manito. Vamos, manito. A lenda na torre já, mano.
Eu ia pro bichinho fazer cobrinha, Dedê. Tem aí, deixa eu dar barriga branca pro PUBG. Assisti uma live de PUBG essa semana, meu amigo. Os cabas nas moitas, rei das moitas. Não tem como não, né, mano? O jogo não tem como você voltar. Morreu, acabou. Aí, agora. Bosta, bosta, bota, Júnior. Nos rotacionamentos, viu, Júnior? Eu vou te cair lá na frente, viu? Já vi. Ô, Aito, posta no fixado aí, por favor. Eu esqueci de fazer isso. Podia fazer isso pra mim, ajudar. Ele é louco, meu Deus. Vem plaqueado. Só tô vendo a fumacinha dos tiros dele, mas não vejo o cabra. Eu tirei dois tiros de asa desse cara, mano. Se a sniper desse headshot, a distância já tinha derrubado ele. Azul de outro. Já existe isso aí. São dois times aí, meu mano. Pularam, Júnior. Pularam aqui. Opa! Peguei um passarinho voando aqui. Dois são de sniper aí, Júnior. Tem não, Júnior. Só tem quatro no pente, só. Marca isso aí, velho. Passa sniper também. De marca esse, de marcar humilde. Posta, rapaziada, me vira o poste, tá? Peraí, cadê? A torre. Tira a munição de snipe aí, não, Renzo. É brabo. Azul na torre. Aqui atrás, aqui atrás, aqui atrás. Você tá indo pra cima do ataque, não, Renzo? Não, tô testando. Tem munição de snipe, não, Dede. Pior que eu não tenho. Beleza, pai, tamo junto. Você continua sendo meu amigo do mesmo jeito. Calma. Que isso, velho? Peguei uma arma com 33 munições. Matou? Derrubei lá. Pulou, acho. Bom dia, Gabriel. Tá joia, mano? Obrigado, viu, aí? Acabará essa noite. Todos aqui embaixo, Didi. Vem direito aqui, ó. Roxo. Mano, tem munição de sniper ainda, velho. Vou pra não caixa. Arma pra longa. Arma pra close. Comprar a caixa de munição. Ah, no heaven. Opa! Vem aqui. Essa parada de me derrubar de longe é foda. Tá camperando aqui, isso mesmo? Cara, deve estar puto com os snipistas, tá doido? Mano, não, cadê esse cara, lá? Saíram tudo esquerda aí, de várias esquerdas, né? Oxi, oxi, eu deixei pra minha sub lá, véi. Meu Deus. Tem cara aqui vindo direita, rodando direita. Tá, aqui vou direito, último. E agora, velho? Que eu não lembro mais. Matei Xena, a deusa guerreira. É ela, viu? Dela é a deusa. O cara tá de ghost, não é possível. Bota a peixinha. Ah, não acredito. Subi, Eduardo Lenda aqui no fogo. Ai, God, Jesus Cristo. Ai, agora não tem mais. E aí, Gabriel? Quem
essa boa merda. Juninho te matou aí, Ju? Como é que tá a situação dele aí, Ju? Ah, só, eu derrubei e finalizei um, o outro rushou. Três segundos pra eu voltar, Ju. Não, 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 não. Tem hora que o cara fica incrédulo, né, velho? Pô, amiguinho. Deixa aí, mentira, tá? Mentira que não tem mais arma aqui. É aqui, Dede. O cara pegou aqui. Inclusive estão aqui no lobo. Me vendo à esquerda. Ai. Ai. Ai, morri. Morri, não sabia. Na tela. Cara, você tá no meu peito. Vai cair pra sempre, horrível. Dois porra aqui da prisão aqui, ó. Descendo da porra. Ah, o cara só fica parado ali marcando caixa dele. Tá marcando a caixa, a nossa caixa ainda? Aham. Ih, não dá nem pra ir. Eu ia cair lá, mas não vou não, viu? Ai. Tem gente embaixo. De rapel. É, tem gente embaixo. É um bom, viu? Descer. Tem ribinha aqui. Aqui na minha frente, morrer, mais pronto. Cadê você, Dede? O cara é apoiado lá no quinto dos infernos, eu sem placa aqui. Tem esse quinto aqui, vem cá. O cara é em cima, viu? Cadê ele? Calma. Vai subir. Dropa. Acabou, não tem mais nada. Valeu, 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 valeu. E diz que? Tem cara aí em cima, viu? Eu sei, mas não tem nada, tá lá no final. Valeu, Elias, obrigado por seguir, mano. É, se não for pedir demais, se puder curtir, aqui, comentar ó. O Rios lá, tá aqui de baixo. Os caras vão subir, tá? Tem gente de escudo aqui na frente, meu amigo. Sim, sim. Ah, tô vendo, eu tô tentando já pegar o outro dele. Vou puxar pras costas dele. Escudo tá quebrado, sem placa no escudo. Pulou. Tô com 8 placas, rapaz. Eu quero, ah não. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Tem gente embaixo da gente aqui. Mais um aí. Embaixo, tá? Exatamente embaixo. Vou pra gente da loja ali. Bora lá. Aqui na árvore, roxo. Tá na vida. Tem cara aqui. Não sei se é Iago ou se é alguém, mano. É anime. Poxa, aqui comigo. Mano, 18 caras vivos ainda, boy. Vou pegar esse cara. Peguei atrás de você. Tem telhado, mano. Telhado no meio da sua. Tem na minha bala. Telhado tá onde? Dele? Aqui em cima. Ai, um tiro aqui, mano. Ele tem um deitado passando selfie. Linda, moleque. Cadê esse merda aí? Subiu. Caralho. Nada, coleguinha. Cara, bagaceu os caras. Cheguei na hora certa aqui. Em cima da gente, Thiago. Na moletinha. Bela, Cláudia. Máscara. Olha
Costa. Azul. Não mata, mano. No tetão. Ai! Vai ter que pular pra me finalizar. Só marcar. Consegue vir aqui, Dede? Tem máscara. Tô indo, Iago. Tem cara minhas costas aqui, bem close. Tô indo, Iago. Ai, já tô já. Deixa o like aí, galera, que tá chegante. Não dá pra você fazer o pedido de um vant aí, meu amiguinho. Vamos ter a balas. Pediu o vant agora. Horrível. Tá onde? Na moral, aí na frente. Dá pra rever ele, acender. Fica na loja, vai. Fica na loja, acender. Tá aqui embaixo, Iago. E aí, Jaciliano, como é que tá, mano? Aqui. O cara não morreu, Iago. O cara subindo aqui, ó. Marquei tempo real pra vocês. O cara aqui dentro da casa. Vou te bater porta. Aqui, na direitinha. Na vida. Finalizar esse cara, mano. Tamo Gil do pai. Vá. Esquece. Que foi? Esquece. E aí, Atos? Boa tarde, mano. Tranquilidade. Mais um GGzão pra nós, galera. Deixa aquele GGzão aí. Tô dando no mapa. Curte quem não curtiu também. E let's go. Let's go, moleque. Nossa, saltaram no vento. Só tô dando, mano. Toda partida já. Elias Celso, Amália, Gabriel Silva, Atos, Rodrigo, Rodrigo Zorzetto, cara, são do grupo da hora, meu Deus, que louco, Zorzetto é o quê? Italiano? Mas já atualiza a lista também pra jogar... Valeu, Tizou! Vai atualizar a lista pra quê, Júnior? Pra ficar solo do trio quad e... Fortunes? Ô, Glória. É assim que nós gostamos, é desse lado que nós se deitamos, viu, Júnior? Ô, Glória! E aí, Rafa? Sou... Salve, irmão! Boa noite, boa e tarde! E aí, Thiago, como é que você tá, mano? Fala aí, fala tu, manda boa! E aí, Júnior? Esse aqui é o meu Zypunk! Que coisa! Que renaipa agora, anime, mesmo. Não sei nem quando foi a última vez que eu puxei uma sub com uma AR pra jogar, velho. Já mesmo, de coração, peito aberto. Então, o Facebook cancelou. Vai entender, Atos. Vai entender. Salve, David. Beleza, irmão? Valeu, Marlon, por seguir. Valeu, Atos. Obrigado, Pernão, o apoiador. Tamo junto, Pernão. Me ajuda pra caraca. Ia tomar o peixeirão, viu? Valdeza tomou.
Como é que você tá, Robs? Se ganhar essa, vai ganhar estrelinhas. Hoje eu vou cortar o cabelo, meter o calvão dos cria. Vai, vai, Júnior. Calvão dos cria. Calvão dos cria. Valeu, valeu, Ato, pelas estrelas, mano. Bora, hein? Todo mundo quer Facebook. Esse Johnson. Pô, cara, eles não podiam voltar a 60 play essa merda, né, cara? Não fala não, viu, mano? Pô, que agonia, cara. 60 play fica gostosinho, mas... Nossa, tem uns caras vindo aqui já. Gostosinho. Estão aqui já, estão aqui. Não, é Ripa? Não, boludo. Quer ajuda aí, meus amigos? Sim, necessitam ajuda. De outro. Aqui é um tiro esse, um tiro, é o último. Peguei, Júnior, peguei. O resto tem self. Não, relaxa. Cara, tô vendo as costas. Segura você. Dentro da casa. Peguei. Tô sem placa na... Tem aqui, Júnior, duas aqui. Um tiro. Tô caindo. Atenção pra deixar o like, valeu, viu? E aí, André, como é que você tá, mano? É minha salve, frente, rapaziada. Eu não tenho munição. Tô enrolado, tô enrolado, pô. Não tem nada. Segura onda aí. Consigo lhe ajudar, boy, agora. Quer ajuda ainda? Já foi. Tem várias escolas aqui, ó. Oito. Chegando, Júnior. Tem outro na frente. Tá close, hein? Tô flanqueando aqui. Tô chegando, rapaz. Peguei não, pegaram pra mim. Peguei não. Caracóis. Vamos produzir a caixa aqui. Tá aqui, sem mãos. La plata, meus cupincha. Meus cupincha! Sejam bem-vindos, meu lindo! Como é que você tá, Robson? Tranquilidade, mano? Pinas. Ih, marcando o Joe. Tô marcando aqui mesmo. Bota lá com o Curuta. Coreou. Vida ele aparecer. Arriba, abaixo. Cara, que é isso, bonita. Um morre de alguém, não sei se quem foi. Eu é o cara aqui, ó, exatamente aqui, ó. Teu lado, azul. Sem dedo. Ih, sem dedo se enrolou, velho. Ai, meu Deus. Ai, um tiro. Bom, tem uma galera aí. Eu pinguei. Eu perguntei mais, Júlio, outro tiro. Em cima da gente, ó. Mete o pé. Não consegue olhar pra mim? Vou voltar agora aí. Tão ruim, Iago. É ruim, mas tá na minha bota, tá, eu sem bom. Placa, velho. Júnior, tô chegando aí, boy. Ah, que foda, mano. Tem um lugar pra entrar, pra esconder, cara. Que isso? Greve, menino. Vem aqui comigo, Dedê. Na merda aqui.
Amiguinhos! Tá na vida? Ah, tem gente pra caralho aqui, mano. A mira dele grudou em mim. Jogou bem, o maluco. Eu morri. E aí, Robicione, como estás? E aí, Renato, beleza, mano? Não consegue pegar o loadout, não, Iago? Eu tô morto, mano. Aonde, Iago? Deu bom, hein, meu cara. Ô, cara, pô, família. Tá achando que tá onde? Casa de família? Minha sniper tá por aí, meu suco? Não vi, ô, Dedê. Dedê, tem gente aqui no azul, tá? No azul. Por que que eu morri? Eu tenho a Lenard e a AK. Ok, tem lá com no hands. Ah, o cara que de duas. Foi. A gente deu uma dosada ali, Dezão. Gás. Dosada com gás. Mamei. Preta, o bambu tá gemendo aqui, viu? Ah. Aqui, Iago, na frente, bem paradinho. Aqui, aqui na loja. Na loja, não, por direita da loja. Caralho, pegaram minha assault, velho. Aqui. Vai, papai. Mas tem que ver aqui, tá? Maluco, mano. Eu não tenho placa. Tem quatro aqui, Dedê. Peguei, comprei, comprei, relaxa. Comprei, comprei na loja. Entrou lá na casa. Tomei muito Daniel Rose, mano. Peguei, peguei, tava tirando em vocês, sem dedo. Mano, eu dou dois tiros de sniper no cara, a queima roupa, o cara não morre. É muito feio, sniper. Tá, Dedê, uai, pai. Esse sniper aí, ó. Pelo amor de Deus, bota essa aqui, eu não tenho a 3 linhas aberta. É, o da Type 99 eu dropo, boy. Na segunda caixa eu dropo. Pelo amor de Deus, me ajuda que eu lhe ajudo. Essa sniper aí tá um pouco xaxa lenta, doido. Duvido bater um vantão. Vai, Shazam. Te bala nos caras, mano. Grana aqui, ó, na loja. Pera aí, tem. Pegar o Ah, tô de trás, caralho. Tá pensando. Saiu, Patrick. Oxi, tô indo aí, boy. Foi mal, não vi não. Tô indo aí, segura aí. Eu tô com um aqui. Não, tô chegando. Tem ninguém de onde também tava comprando. Doeu! Tem a carro, Junior? Solta o vento, solta o vento. Eu quero la typezita 999. Duvido me ajudar, hein? Perdi o time! Ah, perdi o time da mira, velho. Sozinho, sozinho. Repentina, salvando com picha. Ai, velho. Eu achei que ia conseguir pegar o cara na curva, mano. O cara rushou em mim. Tô me rushando no way, bro. Ah, não. Perdi o time do cidadão. Tô muito aberto. Vê, quem tá aqui comigo? Bora, mentira. Tô com o Pichita, seu sniper aqui perdeu, viu? Tá bom, beleza. Joga com ela aí, jogue. Pode jogar, joga com ela aí. Nossa, mas demora demais pro Xamir, velho.
Junior, você pegar o time dessa sniper aí, você não vai querer jogar com outra não, confia. Você tá vendo as balotas que eu tô dando. Não dá uma pro mais rápido não, puxado dela? Dá não, Junior. Já tentei, já. Só se botar um cano mais curto, mas acho que não mata. Diminui muito o dano dela. Tá, amor. Amiguinho, vocês querem me ajudar aqui? Tô com o time. Tem cara aqui. Tem dedo embaixo de você. Já estou me rushando. Cuidado nas escadinhas aí, sem dedo. Aqui embaixo. Tava na escadinha aí, viado. Vai. Ih, Junior. Branco. Já foi um. É de outro time, tá? Esse aqui que eu matei. Eu morri. Minha placa, parabéns. Eu sei, fiquei chazão. Vem aí. No hands? Fale, amiguinho. Plaquitas, papai. Oi? Plaquitas? Tenho plaquitas, toma. Obrigado, mano. Vamos lá, gente. Boa, mano, tamo junto. PQD aí, no hands. Tô vendo, tô vendo. Ih, DDD. Me deu, vou lá, tá? Lá. Atrás do caminhão tem, do outro lado da rua. Caralho, quantas pessoas aqui? Eu achei que tinha um ou dois, cara, tá o time inteiro parado aqui. Caralho. É pesada a mira da Carnaval aqui, mano. Eu costumo falar no pau. Ah, tem um time inteiro ali mesmo, mano. Que nem retardado. Eita, tá todo colado atrás de um troll. Collins. Um time inteiro de retardado ali. Coisa de papai. Meu Deus, que nojo. Já entrou ainda. E você, Júnior? Clavar? Vai, Júnior. Acabar aqui. Prepare tudo aí. Assemblei. Boa, um pouquinho. Só tem eu, é? Parabéns pra vocês, viu? Tentar lutear aqui. Confio, Júnior. Confio. Acredite. É hora de vencer. Essa força vem de dentro de você. Olha isso aí, mano. É imoral essa. Serpentina é imoral, mano. É muito feio essa serpente. Eita. Acredite. É, mano, é muito indigesto. Tá duro se escondendo, é. Mano, aí fica difícil, viu? Cara, ô Iago, tinha dois que eu acertei naquela, nesse cara, mano. Naquele pedacinho de safe ali, mano. Cara, tudo parado dentro das cabanas. Eu errei 72 tiros de Kar98. Não dá, mira, muda o peso da arma, você muda a velocidade, você mexe a mira, a memória muscular vai pro saco. É, muda muito. Como assim? Fala com ele, Dan, vê se vocês estão ouvindo ele. Fala com ele pra ir na minha live e digitar exclamação Discord. Oxe, saiu. Ué? Dan. Rapaziada que tá na live aí, mano, já deixa o like. Se puder compartilhar também, viu? Compartilhe. Ajuda o homem. Melhorar a clientela da nossa boate aí, boate do Dedezão.
E aí, Rick, beleza, mano? Ai, meu Deus. Que nenhum de nós já nasceu com jeito pra super-herói. Nossos sonhos, gente é quem constrói. A versão do limite. Esse Júnior é muito doido. Esse Júnior é doido pela fé. Faz teu voo. Let's go. É a Lendia cantando. Ganhar mais uma. Daqui. Alô? Alô? Ai, meu cupincho. É, meu jogo travou, mano. Vai abrir agora. Tá preto? Tá tudo preto. Tá, já vou. Ih, sem dedo caiu. Tô falando, meu Deus. No way, tá no lobby já. Nossa, muita gente caiu, olha lá. Dede, olha quantas pessoas tem na sala, Dede. 10 pessoas, Júnior. Bora, Júnior, ganha essa partida, rápido. Mais uma pro nosso cartel. Tô no lobby. Crashou tudo. Pera, Nohan, só tem 10. Meu, é frente, Júnior. Abarra um na minha frente, ó, fogo de coisa. Tem abaixo? Vou finalizar. Vai lá, vai lá. Tá em riba ou a barra? A barra. Não, tá abrindo e fechando porta. Valeu, Celso. Tamo junto. Júnior. Sai daqui, Júnior. Não é louco. Isso é papote, Júnior. Ah, não sei se some. Esse bugadinho. Junior. Seiza vivo, Seiza, Seiza. Um monte aqui. La caixa, manito, la caixa. Você tem que comprar caixa, né? Tudo um monte aí. Tô falando que ia demorar ficar achando esses caras, mano. Pra você, Ian.
cima de você, pra querer. Ele chegou no outro time, vai morrer agora, ó. Correu nós contra um cara que tá na minha frente. Acabou, GG. GG mais rápido da história! Aí, ó, le rejejipo e 17 segundos. E aí a Malha vai com o pinche pra gostar. E aí, Paulo? E aí? A lavagem dele. Tá fazendo o quê? Não, pode terminar o almoço dele. Não tá terminando. Quer lavar logo? Pega, pega aí. Só meio GG, nada, a gente subiu no avião e GG. Pega aí, pega aí. Esse. Valeu, Elias David Keller. Valeu, rapaziada, Hydrants. Ô, vou jogar com o Dan lá, mano. Beleza. Vai lá, gente. Valeu, vai lá, valeu. Falou. Valeu, mano. Bora sem dedo. Bora. Eu tô bem demais, mano. Valeu pelo GG, Amália. E dá, boa tarde. Vai, mano. Vai. Vai, você me... Game, tá? Só pra te avisar. Aprendeu? Mas eu falei pra você que você não fazia. Você teimava comigo, seu safado? Aham. Uhum. Cara aqui na frente. Nossa, deixei um tiro. Nas costas de... Entrou? Boa, você tava um tiro. Tem mais um. Valeu, valeu. Pô, a gente vai ter que jogar Fortunes, mano. 180 de ping eu tô, velho. Tô nada, Rick. Tô nada, velho. Acabou aqui. A gente morreu. Tava jogando na gringona. Né? Chamei. Chama aí. Ativa lá o chat de voz. Ativado, meu. Ativado. Ah, é? Então de boa. Aí, Didi, o Iago é o cara que vai carregar a gente no campo. My dream is to fly away over the rainbow so high. Eu sou. E aí, mano, boa tarde, campeão, Didi, beleza? Campeão brasileiro de tudo. É, campeão brasileiro aqui no meu bairro. É brabo. Pô, Didi. A gente tá buscando partida a partir de 75 de... Então, o meu no rebirth, mano, já tava indo pra 150, mano. Mas o meu tá partindo de 75. Então, o meu também. O meu tava assim. Tanto que eu falei pro Didi, eu falei, mano, você vai jogar no seu ping, mano. Faço não, Didi. Faço só no Face, só. Olha, Sanderson. Beleza, mano? Boa tarde. Sanderson. Eu, Didi, fiz uma entrevista, né? Aí meti a clássica, né, de jogador. Falei, então, a gente vem buscando os três pontos, escutar o que o professor tem pra passar aí pra gente melhorar no próximo jogo. E vim mais forte, focado, queria agradecer a Deus e minha família. E é isso. Né, gringo, você dá umas entrevistas assim? Ou não? Caraca, não, mano, vocês brincam de... Eu mandei pro Tietchan, mano, ele chorava de rir, ele cuspiu água, tá ligado? Que a gente fez ligação. Ah, Cruzeirão, vamos ver se sobe esse ano, né, Gustavo? Meu, foi muito bom ficar jogando com um monte de jogador, que aí eu sei dar entrevista já, antes de ter dado entrevista. Aí, gringo.
E conseguiu pegar já, Iago, a parada pra vir? Conversei, eu tô aqui ainda, né, na Game House, tô jogando aqui. O avião? Ah, o controle? É, o negócio... Não, pra vir de manhã, pra vir de não, manhã. Não, sim, já confirmou, 8 e pouco pra o viagem, eu cheguei com as 9h30. Vai dando bala agora. A balita. Oi, Vanessa. É bom que serve é gringo, né, mano? Só pega os gente boa. É, no último agora tava... Vai subir e fazer um game junto. Aí, aí então, se eu puxar que não serve tá... brasileiro, não eu serve faço, gringo, mano. Vai puxar que serve brasileiro. Gustavo, você tem Instagram, mano? Me segue lá no Instagram. Você tá na onde agora, Didi? Em Orlando ou em Portland? Você tem loja de revitalização? Você faz essas coisas aqui no BH, mano? Olá, Orlando ainda. Inimiga entrando na AO. Já tô mandando aquele monster pra mente, né, Iago? Não, você pera aí, Zé! Eu acho que eu não volto dessa viagem, mano. Eu vou mandar todo monster pra dentro. Eu vou voltar um monster dessa viagem com o coração como? Nossa, vai abrir a geladeirinha lá. Tá, Zé, mano, eu curto demais, mano. E aí, vamos cair onde? Cair aqui, ó. Nossa, isso. Didi tá inimigo zoando, do entretenimento. Tá. Demorou, Gustavo, demorou. Tá morrendo e botando, pô. Ah, caiu na sua esquerda aí, Iago. Dentro da casinha. Que isso, o cara já tinha arma aí, cuidado. Quebrei muito. O moleque pegou já. Que isso? Como que você morreu? Atrás. Esqueceu de falar que seja pro player, pô. Sou um mero jogador que gosta de um jogo. Não, você é pro. Já jogou mais campeonato que o Iago esse ano. Derrubei um aqui. Pô, eu puxei sozinho, né? Sou meio maluco da cabeça. A gente tá jogando parte. Tchau. Tá chegando aí. Para os dois tricks aqui dentro. Aí, agora acabou. Acabou o sonho pra mim. Tira o tiro, Didi! Boa, Didi! É o cara! Caralho, tá caindo! Não para não, filho! Pô, não ganhei nenhum das minhas skills, mano! Vou comprar a caixa aqui já, o dinheiro não é. Já na loja? Pegou? Pegou. Quero ver a carzinha cantando, hein! Vai cantar! Tem que avareça, né? Próxima lã vai jogar eu, você, o NK ou o Didi? Ah. E o HN, dois é lindo. Se eu não for campeão desse time aí, nunca mais eu ganho, cara. Tô embaixo da... Dois em tem um aqui em cima também, não sei se é do mesmo mais time. De um. Quebrei muito, Didi. Tô pegando aqui do meu lado. Do meu lado tem aqui, acabou a bala dele. Finalizei. Mano, eu tenho que começar a pegar os clips de novo, mano. O cara caindo aqui. Tá quebrado. De vocês aí, eu vou splitar, tá? Boa. Vou pro outro lado. Se bem que eu tô com 150 de... Quem for chegando aí, galera, deixa o like aí pra nós. Tem munição de sniper? Pô, pro meu lado aqui tem muita gente, rapaziada. Se vocês quiserem vir pra cá... Tem tá... sniper aqui, gente. É, fica tirando. Muito time pra cá. Que é isso, cara? Tá, vou pegar essa caçada aqui embaixo aqui. Tá bem embaixo, né? Olha. Tem um cara em cima da igreja aí, tá? Cuidado. O cara tá jogando tipo tudo daqui, ó.
Boa. Tem um time inteiro aí na igreja, velho. Ali no... Tô tomando da direita. Onde a gente fez a caixa? Aqui, ó. Aqui embaixo, aqui, ó. É, aí embaixo? Alguém tem placa sobrando aí, mano? Aí. Toda hora eu tô sem, velho. Tenho dinheiro, mas não tenho a placa. Peguei um no ar. Tem mais dois aí embaixo, Didi, na sua frente. Aí, outro time comigo, Iago. Consegue mirar no meu corpo? Tirando. Aonde? Aqui, ó. Eu volto aqui. Vou me matar. Cai em cima da gente. Vou cair nas minhas coisas e depois pego o loadout. Querem aqui, eu luxo. Posso cair nas minhas coisas? Acho que pode. Pode. Era um teto. O cara matou lá de cima. Posso pegar uma loadout e vou explicar de novo, tá? Tá descendo? Descendo, Iago. Pulou, ele pulou. O cara na minha frente. Você que já foi? Não dá slide quem são na areia, não? Tem mais um aqui? Não, acho que não. Slide quem são na areia, não. Tirei azul de um. Fica agachado aí. Buscar ele. Ele subiu por aqui. O jogo não tá dando slide quem. Na igreja aqui tem muito time, então. Ele tá, ele fica na vida aqui. Pegar a vida, dei dois. Nossa. Aqui acabou o sonho, hein? Muito time comigo, mano. Não sabia. Pô, pro lado da igreja tem muito time, mano. Dá pra pegar todo esse dinheiro, eu morri? Onde? Não, dá não. Isso aqui, ó. Ele tá ali ainda, ô. Baixo do vídeo. Pô, rapaziada, acho que eu vou morrer de novo. Segura a bronca aí. Tá pegando a loot. Jogo bom, simplesmente travou o slide cancel. Consigo pular agora. Consegue fazer um vent pra mim, por favor? Eu tratei tanto. Ah, tem que ficar agora, dança. Se conseguir, nossa, coisa linda, né? Pra me ajudar muito. Na vida. Ah, mano, até zumbi, é. Bebei um aqui. Tem cara de cima mirando aqui, então eu vou pegar o balão, Didi, pra meter o pé. Pegar o balão? Tá muito ruim. Cara, tem zumbi, tem cara, tem balão, meu tipo. Vem pra um lado aqui que tem muito cima. Mano, meu jogo tá bugado. Vou subir. Só morri. Não tá dando slide cancel, não abriu o paraquedas. Cara, esse derrubando toda hora os caras, mas eu não tenho. Não tem como finalizar os caras, velho. Baixo de mim aqui, mano. Nossa, tenta segurar aí. Só que agora volta os slide cancel.
tem que agradecer. Deixa um like pra gente. Foi saboada. Tá, obrigado. Tá onde? Tá onde? Tem. Voltou pra placa. Levei, tinha um wiper. O cara caindo com você, gente. Vigia, atrás de você. Na sua esquerda. Quebrei. A frente vai passar correndo. Foi? Tô sem munição de AR, tá usando, Didi? AR? Não, pega aqui. Boa, valeu, mano. Tinha muito time aqui na direita, no círculo, aqui na direita, e os caras perdidos aqui no meio. É. E aí você faz um vant, Iago. Dá pra fazer aqui na frente e pegar o balão. Não tem problema não. Pegou certo. Eu acho que eu vou ir pro principal, já consegui soltar na hora. Eu vou pegar um selfie aqui, que eu tô com a loja amarela, e comprar um bunch. Muito cara aqui. Fazer o todo. Tá tudo separado. Tá tudo zumbi, mano. Ó, falou. Cabe ali em cima. Deu outro vale? Eu ganhei, tem. Nossa, eu tomei. É, tá cheio de zumbi aqui, eu não consigo finalizar o cara por causa do zumbi. Preta, preta. Ah, era. Yeah. E aí, Edson, como é que você tá, mano? Salve, Harley! Boa tarde, boa, mano. Entendi. Valeu, Luquinas, pelo gank, irmão. Tamo junto, papai. Tamo junto, fiote. Valeu pela moral aí. A Neuron Vorp. Vai comprar Iago. Alguma coisa? Dá pra comprar ele? Vai dar boa, se for suicídio não precisa. Marca a loja aí pra mim, eu compro, não tem problema não. Eu compro. Tá. Tem uns caras na esquerda aqui, Didi, só isso que eu sei. Como é que você tá, Marcelão? Boa tarde, mano. Muito loot aqui, Iago. Só que eu não sei se é bom, mas tem. Fazer bonitinho essa daqui, ganhar. Primeira do dia já chega como? Meu Deus, olha a arma do cara. Nossa, tu mano. Ah lá. Lá no topo, lá do outro lado, mano. Pô, o cara fez eu descer pro lado errado aqui, mano. Passei minha máscara. Aí eu acabo de cair aqui. Comprava na loja aqui. Ficaria comigo. Tá embaixo, Didi? Tô no primeiro andar, aqui embaixo. Cara aqui, ó. Quebrei as duas daquele cara ali, cara. Quero andar de cima, né? É, tá. Maninho, eu tô. Pô, o maninho foi pro pior lugar possível, mano, pra ajudar ele, velho. Ah. Nossa, ele ficou marcando. Quebrei um pouco, a gente consegue comprar os dois, mano. Não. Consegue comprar um, velho. Foi o primeiro que veio,
É, a gente contra eles. Você comprou o quê? Um só? Foi, só tinha dinheiro pra um. Foi logo aleatório. Nossa, logo... primeiro, é, pois é. Logo o cara que tem zero kills. Pô, aí é triste. Mano, ele tem a loja dourada. Dá pra reviver, mano. Vai nessa loja dessa e você revive uma com o pincha. Não. Meu Deus. Nossa. Tristeza. Ele já começa puxando em 75 alvos. Nossa. Like quem não deixou. É você que tá procurando, né, Iago? Não, eu. Só pra saber, mano. Ah, tá. Pô, acho que dá pra chamar um parceiro meu, mano. O Guga. Volta aí, deixa eu ver se ele quer jogar. Ouvi dele aqui. What the fuck is that, bro? Puxei. É seu parceiro, Didi? Daí qual coisa? Meu parceiro. Puxar. Muito retorno, fô. Ele joga também? Jogador? Não. Pô, que eu vou tomar de energético hoje, Iago, é brincadeira, tá? Fala, mas eu tô com vontade de tomar. Brincadeira, só, um só pra mim já basta. Vai, Caio, dia 30 e 31, mano. 30 e 31. Vai, São Apoiado. Quero muito tirar uma foto com o Fallen, mano. A gente consegue, será? O Fallen meteu aquela, vocês não conhecem. É, vocês não conhecem, ah, Fallen, sai fora. Do... É, o Fallen vai de campeonato presencial, tem 10 anos. Vocês não conhecem? Eu conheço, pô! Fui pra escola junto. Estudou aqui, mano. Tava aqui, né? O cara tá tirando aí, mano. Vai, esse lado é BR, mano. E aí, Flávio, salve, mano. Beleza, boa tarde. Seu parceiro é americano ou é Didi? Vou ter que gastar meu inglês das ruas? Vai ter que gastar seu inglês. Nossa, meu inglês da rua, Iago, você tem que ver, filho. Aprendi tudo no GTA, mano. What's good, long life to money in the house, bitch. O pai que Didi sabe mesmo, mano. Eu só sei falar certinho, mano. E o básico ainda. Sai, corno! Yo, my boy. Talk to me, my boy. He turn off the phone. Toma, Iago. Inglês de milhões, tá? Let me talk to you in English this night. With my boy, long life
vai pra cima, mano. Money 8. O cara é. Caralho, que nome grande da porra, velho. Only English now this match. Because my friend Long Life is play with us. In English. Thiago, quero só inglês, call inglês. Ok, man. However you want. My middle name is English, bro. Mas eu acho que é por causa que tava dando retorno dele, acho que é por isso que ele digo. Eu acho. Retorno vai ser eu mandando mensagem nele, xingando esse merda. Cinco mil, falta pouco, hein? Se cada um tiver 100 agora. É 7500. Mas ele deve estar mutado, né? Ele chegou falando com você. Será que bugou, tá ligado? Quando buga a cal? Não, mano. Ele falta 400. Achei. Dropado. Ó, Iago, o Didi vai mandar um videozinho falando que tá torcendo por nós, não pro Nine, que ele é fã. Fala aí, Didi. Salve, rapaziada, tô jogando com meu mano Dan. Hã? Nós vai jogar contra, né? Vai ser um presencial, mano. E aí, Letícia, como é que você tá? O mano Dan, pau no cu do Donny Boy. Eu duvido, eu juro que eu vou fazer. Eu sou louco, mano. Não, tô zoando, não fazer isso não, cara. Tem uma intriga à toa aí. É, não, nada a ver. E agachando o bico. Isso aí, filho, você dá ideia pra ele. Damn, where is that it? Mas eu tô pedindo pros moleques aqui fazer um. Você faz um pra nós também depois. Só pra fazer a pessoa com a Ryze, já era. Fala, amigo. Pô, você tinha que estar pra cá para jogar um camp desse, véio, presencial, mano. Gritar na cara do Tony Boy. Mano, vou estar em São Paulo dia 13 de agosto agora. Sério? Mano, a festa do dia é por aí também, mano. Qualquer coisa nós já emenda tudo, filho. A festa do GG? É, aniversário dele agora em agosto, só não lembro o dia, tem que ver. Tem caixa de novo, né? Em São Paulo? É, em São Paulo, em São Paulo. Pô, não achei ninguém, mano. Eu rodei o mapa aqui, velho. Eu tô. Os caras pedindo loadout, tô aqui esperando pra ver se alguém chega no loadout e ninguém vem, mano. Pô, tô meia hora aqui, velho. Ninguém atirou em mim. Ó, Macau inglês agora. Escutou ele, ô Didi? Escutei. Ah, tá. Ele vai casar, Letícia? Debora, debora. Nossa, calma. Essa aqui eu aprendi ela. Behind you, bro. The front of go back away. Eu quero jogar com o deck do Chile, mano. Nossa, era uma misturema, mano. Na época do multiplayer ainda. Mas você vai casar do nada, né? Você começou a namorar tem pouco tempo ou não? Eu tô errado.
He coming up. Os caras me chamam tudo de lixo aqui, Iago. Morreu os quatro, filho. Nossa, eu vim num ódio de matar esses caras agora, velho. Tá tudo me assistindo agora. Yeah, we're... Cara de lixo aí, velho. Deixa eu ver o que acontece. They just really need to go. They at the bottom. Bottoms up! Wait, didn't make it. Bottom? Aí, ó, não sei, aí, ó. Qual que é o nome dele? Hey, bitch, move, pra eu falar certo? Oi? Como que pronuncia o nome dele, certo? Não sei. Ah, é, T-Money! What's up, man? Esse é show. O Iago tá parecendo NPC do GTA, tá ligado? Parece. Depois só perdi alguém na rua, ele manda umas frases aleatórias, tá ligado? Não tem nada a ver com o contexto. Não, pô, tô cumprimentando o T-Money, my man. T-Money in the house. Mano, pra mim não tem retorno dele. Não tem T. Eu tento puxar. Where? Ah, comigo. Calma que você vai. Que isso, cara? Morre, morre. Muita graça. Hey, money. Hey, money. How I pronounce your name correctly? Hey, my name? Ah, mano, perdi a primeira caixa. Salve, galera, beleza? Pô, mata alguém aí, tô criado. O ataque pegou ele vindo dentro da casa. Aconteceu a mesma coisa comigo, eu tava matando o time dos caras lá fora e acabei morrendo de bobeira. Tô chegando em vocês aí. Tem alguém que vocês mataram aí? Que... Derrubado na frente, mas... Oi, Iago. Eu acho que eu vi atrás de você, Iago. Eu posso estar louco. Para não dá, velho. Para não, velho. Os caras chutam o balde também, né, velho? Não dá pra fazer. Não, mal, velho. O mal tá necessitado de ajuda aqui, né? All net. Não, net. Não, all net. All net. Mas eu achei que você demorava pra ter um minuto. Não, mal, net. Big Memphis, you gotta know that, I'm on that. Damn, bro, we ain't gonna hit the fire drill, shit. Deu na loja aqui pro mundo, né? Fala aí que eu vou começar a xingar ele em português, mano. Mas you see, we ain't gonna win the championship, man, it's tough. Quer top total ou Iago? Quebrei um com você. Derrubei um, não tem mais. Finalizaram? Ah, que isso, mano. Tá vindo em mim. O cara não morreu. Get some pressure on my body and you get over it. No more redeploying, I'm laying together. Stay together, how we been. Secure me the loadout.
matar, vocês não tem vante, né? Falta... Mano, falta dois caras. Tá com você aí, o último. Tá com minha frente. Nice, nice. Come on, man. So bam. É o amigo do Didi. Manda o GGzão pra gente, galera. Deixa o like pra nós. Pera aí, rapaziada, já volto. Ele não fala português, ele é americano mesmo. Valeu, Wilker, pelas estrelas, mano. Esse cabo seu é azul e preto? Cabo. Não, é cinza. Eu não falava com ele, não respondi. Oi, Iago. Oi. Eu vou sair aqui, mano. Vou almoçar. E aí depois tem que levar meu amigo no aeroporto. Mais tarde. Tá... Tá louco? O Cris é brabo. Dá pra não entender meu inglês, tem que Espanholita é muito bravo, porque não, por supuesto. Aprendeu a linguagem de sinais, né? Vou pegar uma água já. Vou só dar xixi. Cadê o Didi? Saiu? Thiago? Thiago? I ain't gonna lie, bro. I speak English. I think y'all know that, but yeah. Hey, my name. Did he left the game? He stopped to play? Stop playing. Yeah, Diddy left. Hey, y'all, come back. Hey, yeah, he said he'll be back. He said he's gonna hold that one, y'all. Yeah. Yeah, go. Thiago! Oi! Cadê o Didi? Ele falou que tinha que sair, mano. Tinha que falar com o parceiro. Pô. Ah, é? Gravou um stories pra postar? Eu? Não. É? Pô, você dá mole demais. Marcar o Didi lá, mano. Posso ficar incomodando os outros, né? Não, ele não liga, não, ele é resenha. Hey, já segue o C, já começa a jogar com nós, direto.
Botei o parceiro dele aí, mano. Nem tô aí, né? Não vou ficar falando inglês com o cara, não. Essa moral toda aí, cara. Pô, mas eu mandei uma foto do Carlos, eu fiquei até triste. Achei que ia ser uma doblozona, quadradona. Não, falando sério, é de boa aquele ali? É, né? Claro, pô. É de boa? Eu não consegui ver o nome, tava trancado. Mas é 7 ali, lugares né? Mesmo? É, desce 2 bancos, tá ligado? Eu sei, sim. Pô, esse país foi o único carro que vocês me mandaram, né? Lá. É. Pois é, mas como sabia que tinha Santa Fé, 7 lugares? Então, daí já ficou pra quinta-feira certinho. Vocês chegando, mano, já vem direto, tá ligado? Vem direto pra cá. Eu chego umas 9h30, vou lá pro Pala, chego umas 10 e chego umas meio-dia. Almoço e grava as paradas. Sim. A Angelina veio perguntar algumas coisinhas, tá ligado? A Helena é a que cuida lá do Cabo de Ajo. Eu falei que eu fiquei puto com ela. Ela falou que ia conversar com ele. Porque não faz sentido nenhum, tá ligado? Ficou bravo. É. Ela não falou nada pro tio. Eu vou às 7 da manhã na quinta, mano. Chão aqui, caralho. Meu Deus, o gato tá comendo aí, ó. Eu vou mais às 19. A quinta-feira. Oi? Não, fala no chat. Ah. É você tossindo ou é outro cara? Tossindo. Tô longe. Amarelo. Amarelo é amigo do Dinho. Cara aqui, ó. Quebrei muito aquele cara dele, velho. Eu já decidi passar. Tem muito cara embaixo daí, da onde você tá trocando. O cara já passou. Pulou, tomou time. Muito cara aqui embaixo, tá? Nossa, espera aí. Nossa, não tem muito cara aqui, velho. Pra dor é 2h40, né? É diretão, mano? Opa, os caras fizeram um cerco ali a nossa caixa. Um em cada quina. Caraca, voltou aí, meu. Voltou o saco. E o cara tava aqui perto. Na nossa caixa, tem cara? Tem, um de cada lado. Vamos pegar a hipótese nenhuma. Eu vi um passando já pra esquerda.
embaixo, essa treta tudo aí. Ó, comba comigo. Caralho, mano. Vai ficar escondido aí o jogo inteiro, filho. Puta que pariu. Tá na casa do Palamidasão, por quê? Bazuca, mano, tem vontade de dar um soco nesses caras. Depois será que eu vou almoçar, tá? E chegou comida aqui. Comeu alguma coisa. Cheio de fogo. Mano, eu posso até levar, eu não ligo não. Pô, não ia aqui, mano. Mas eu tô aí. Dois caras aí. Quebrei azul desse. O teste tá sem munição. Tem mais um. Tem mais um. Tem mais um. Acho que eu morro aí. Dá pra pular. Para, filho. Peguei, peguei. Ah, não, muito bom pegar. Só não tem arma, só. Vambora. A diferença de um lado pro outro quando ganha é bizarra, né, velho? Porque. De que, né? A diferença de que? É o matchmaking, tá ligado? Ah. Você ganha a partida e na outra já. A partida passa, meu Deus do céu. Tá jogando tipo. Olha, porque eu vou ficar na casa do Palamidas, tá ligado? Ele desceu? Acho que ele desceu, mano. Vou pra esse outro lado aqui. Se quiser ir por aí. Tá dando essa bosta. Revendo. Quebrei um. Finalizei esse. Só assim pra matar nós? Quem é você, mano? Ganhou o quê, velho? Porque eu vou ficar na casa do Palamidas, só que a gente vai ficar muito fazendo muito assim trajeto. Pra matar nós, nunca vi o cara na fila do pão, velho. Assim pra matar ele, pô, só atirando. Eu vim matar sem atirar. Fazendo o básico. Compra um mate aqui, velho. É aqui pra cá. Depois, o dia tá na loja. Boa. Tô sendo um caçado de lá de longe. Faltou dinheiro. O João comprou. Cara, conhecia. Pô. Agora é um. O cara não pegou a termita em mim, não, né, irmão? Tá correto? Ele tá caindo, a termita tá caindo. Pegou a termina, termina. Ô, você tá aí ainda? Eu não tô tentando te responder, mas eu tô tretando tanto. É porque eu vou ficar na casa do Palamida, só que eu só vou chegar pra dormir, eu vou ficar. Rodando o dia inteiro. Eu vou lá pra Rise pra gente treinar lá. Vai ter Media Day. Eu vou fazer o que eu tava. Vou estar tretando lá o dia inteiro. Não vou ficar parado. Por isso que é ruim combinar um lugar. Você não mandou. Você falou aqui que você não mandou correr pra ela? Fazendo nesse cara. Boa. Ó, tem dois tipos. A gente não volta mais. Mas vou aproveitar pra ir comer lá, Iago. Ah, demorou, valeu, mano. Vou voltar até aí. Rapidão, eu já volto. Ah, não, mas você volta, você vai comer 15 minutos e volta? É, posso ir comer rapidão e já voltar já. Mas pode ir puxando aí. Se entrar alguém no lugar, você me avisa. Tá bom.
E como mandaram o que aí? E aí, casado, beleza? E aí, Aurélio, boa tarde, doido. Estou vendo, caraca, que beleza, senhor. Que é isso, meu filho? Calma. Thank you.
Nossa, eu tô bastante, viu, André? Calma. Tipo assim, ao mesmo tempo que eu tô ansioso pra chegar e tal, parece que eu não quero que chegue. Porque tá sendo uma expectativa muito boa, sabe? Olha esse mundo, mas é, tô mesmo. Quando vai, volta, roda assim, embaixo, vai, volta assim, embaixo, vai, volta. Vai ser em São Paulo, Cláudio. Vai ser em São Paulo, capital. É, a gente não... Exatamente, olha. Exatamente isso. Nós, vou jogar com dama, mano. Perdido meu cupincha. Só conectar, Felipe. Só conectar o controle que ele reconhece, irmão. Só conectar o controle via cabo que ele reconhece. Dá pra ir Bluetooth também, só que eu não sei como é que faz. Né? A gente vai soltar a primeira partida, fundo da barriga na contagem, tá?
Tá, deixa eu fazer o celular do lado. Ah, então vamos ver se pode, mas se puder eu faço isso mesmo. Tudo que eu faço. Ia ficar lá vocês vendo minha cara e eu jogando campeonato. Abaixar ele. Não sabia não, Cláudio. Eu nunca tentei também, eu prefiro não. Tem quantos metros, Aurélio? Deve ter um metro, mano. Um metro. Vou pegar a água aqui, galera. Já volto. Tô cheio de sede. Fumo também. Já volto. Melhorou, Aurélio? É, ficou bom, ficou bom. Tá o padrão do Cronos. Essa só do Cronos. Não fala nada, não vai. Vai ser de jeito e a galera acredita.
que eu fiz aqui? Meu Deus, Atazana. Oi, ô ratazana campeira. Essa volta pro mesmo lugar, irmão.
Tá bom. Verdade, esse delete. Pô, mano, o menino foi almoçar, o Dão foi almoçar. Não sei, Thiago, eu tô esperando o menino entrar, mano. O Dani falou que eu só não sei. Solo vs squad dá não, olha. Foda do solo vs squad é porque se morreu já acabou, entendeu? É foda. Se tiver, tipo, se você tá solo versus quarteto, se você tiver sem mobilização igual no solo, aí eu volto, aí eu jogava. Já morreu, você volta.
Também acha, olha. Meu Deus! Tá chegando aí, galera. Deixa o likezão pra nós.
aquela curtidinha pra ajudar nós aí. Salve, Flávio, como é que você tá, galo doido? Escorregou aí, filhão? Tá tudo bem contigo? Que cornuda de merda. Nossa.
Ela já virou pra onde? Deixa o GG para nós e bota pra curtir, manda o GGzão e bota curtidinha. Aquele pique, esquece, moleque, esquece. Acredito, Iago, que tu me levou. Porra, mano, é. Tomei um susto, mano. A gente mano. Se segue, a gente conversa, se segue. Eu não sei como eu não te levei, velho. Foi no susto ali, né? Aqui, tô ouvindo aqui a live aqui, ó. Valeu. Tamo aí, junto, hein. Foi no susto, valeu, irmão. Tamo junto, ó. Tamo junto. Agora, David. Ô, quem tá chegando aí, galera? Postei um vídeo no Reels do Instagram lá. Quem puder curtir, comentar lá pra ajudar a engajar, demorou? Por favor, fique repetindo isso, mas é porque me ajuda muito. Vantagens mãos leves, tá? Tá. Comenta qualquer coisa lá, kkk, alguma coisa assim, me ajuda. Tem coroa. Aí, ó, pra você pintar, ó. Nossa, mensagem. Desenrola, bate.
E aí, Pedrão? E quando morri, eu quero você, eu relaxei. Tá de boa, mano. A partidinha foi god, nossa, matei demais essa partida. Ratazana, sai, Ratazana. Vai continuar jogando, Pedro? Vai ficar mais parado que isso. Nossa, era cheio. Depois dessa aqui, mano, eu te chamo, bora jogar? Me adiciona aí. No jogo. Achei que você tinha abandonado de vez, não vi você postando mais nada. Caralho, Ratazana! É horrível, pô. Esse aqui é bom. Mano, tinha que ter vindo em copo. Queria muito me sniper. Demorou, pô, demorou. Nossa, você até jogou bem, mas eu te matei ali no susto. Ah, mano, é mesmo? Ah, mano, foi o mesmo cara, calma, tio.
E aí, Jair? Amassado, hein, filho? Quantas vezes eu te matei? 19? Caralho! Que arma é essa que essa ratazana tá usando? Ela me bagaçou, mano. Faltou pouco pra me matar. Trolei demais! Nossa, caí na mira do cara e derrei o tiro. Ai, muito burro. Tá bom. Deixa o like aqui, não deixou. Like. Cadê Pedro? Tá aí, mano? Trolei, trolei. Tá usando lista de jogos, lá. Agora vai sair a outra lá, ó. O G sem Fortune Skip. Todo dia tá mudando. Acho que tem os horários. Que barulho a cabela dessa. Agora vou jogar só de espada e.
espada e remédio. Acabei de ver aí, muito louco. A do... A do... Como que fala? A do T-800 com a cara de robô, mano. Muito louco. Aquela do urso que eu não entendi, do panda lá, porra, porra. Tipo assim, do nada um cachorro, mano. Tá Rafa, salve, mano. Não, o cachorro é chique, tá, mas... Duas claymores explodiu no cara e não matou o cara. Olha só, o cara passou em duas claymores e não matou ele. Cara, tem dois caras, um do lado do outro, irmão. Tem dois caras um do lado do outro e ninguém se enxerga, cara.
Alô? Oi, Dan. Pô, teve uma reuniãozinha ali, foi mal. Qual é o seu salário? Brinks? Você tá no jogo nessa já? Nessa pegada. Tô. Eu nem saí do jogo. Dei join você, mano. Mais fácil. Eu esqueço de chamar, sou burro. Aí. Ih, deu atualização. O seu já abriu de novo? E aí, Salles, que horas? Ei. O meu já tá atualizado. Eita, deu um lagzinho. Qual que é seu nick, JC? Do jogo comigo. Onde é Bamas? Menos de sempre, John Cris. Por que você não tá mutado? Por que você não falou nada, JTC? Quê? Tô falando com o chat. Ah, tá, susto. Eu esqueço que você é focado. É em cima de mim? Vazou, acho. Qual loja você tá? Tá aqui. Não, cadê? Onde está este manito? Que bola gigante, neném! Que legal a bola do Léo! Que lindeza, gente! Nossa, que papai, que o vovô te deu? Que o outro presente você quebrou? Ah, entendi. Foi mal. Fala pro papai que o outro presente você quebrou? Você quebrou o outro presente, filho? É uma varinha assim, ó. Vai, bolinha de sabão. Claro, né? O que que não quebra? Isso que tava quase do
Dinda tá malhando. Aqui, ela. Pô, vou pegar esse cara, esses caras de baixo aqui, Iago. Alguém vai te mostrar um negócio? Eu tô matando zumbi, acho. O cara era manita e tava usando o bug do Benson, mano. Gabriel, meu irmão foi dar feijão pra ele, vai provar, né? Nossa, esses bichos não morrem, mano. Tem que sair da área deles, ó, Iago. Amou e queria mais e cara pra poder dar amor. Ele chorava e quando o cara não ia dar pra ele, ele tava... Pô, eu preciso comprar a placa, mano. Tem aqui, pô. Tem? Mais toda vez esse modo eu fico sem placa, mano. Eu sou o campeão de ficar sem placa. Vamos lá pra direita lá que você não tem um cara. Ah, ali, ó, ali sempre tem cara, mano. Não é possível. Marca essa caçada aí, deixa eu ver se tá embaixo. Ah, tá embaixo. Peguei, peguei. É, vamos neles. O gostoso dele mesmo. Luz. Cadê a lenda? Ah, mentira. Cai nem no chão. Coitado. O cara falando, velho, que dó. Tem cara aqui na minha esquerda. Aqui. Mano, você tá atirando. Céu? Esse daqui tá lá do lado da nossa caixa. Tem mais, tem mais. Tem outro time que eu acho. Tá lá na direita, lá. Tá em você? Tem um cara aqui, ó. Pô, amigo, você deu azar, cara. Aqui embaixo. Pô, eu tava por aqui no mínimo. A não ser que seja subterrâneo. Acho que é subterrâneo. É, subterrâneo, né, esse cara. Vamos pro outro lado lá, deixa ele aí. Não, justamente isso. Porque falar. Consegue fazer um vant no caminho aí? Tu vai em qual? Tô indo no da igreja. Tá. Esse. Acho que eu vou morrer aqui, não vai deixar. Bastante cara aqui, não sei na onde. Usei streak aí. Tem um cara que usa streak embaixo de mim. Derrubei lá em cima lá.
Serpentina. Foi. Vou fazer um vant pra gente aqui. Eu preciso fazer dois, pega um aqui na loja. Vou bater um que eu tô com. Demorou. Nossa, o cara tá no top lá ainda, mano. Eu não ganhei a kill dele. Pô, qual que é a briga? Ele tá chegando aí, galera. Deixa o likezinho pra pegar nós, ele, por favor. O sino lá, pulou, tá bom. Nossa, que time, velho. Eu acho que eu vi dentro da casinha, eu caindo agora com você. Quebrei o que caiu aí. Nice, mano. Tu joga o fino do fino, Yaguin. Esse aqui é embaixo? É. Quer descer comigo? Boa, tá onde? Dentro da casa. Ele não tá morto. Tô dentro da casa, agora eu não vejo. Tem outro vant? Tem. Dropa o dinheiro pra mim, eu acho que eu consigo fazer com 3 mil. Eu tô com bagulho de... Ah, tem, ó. Os caras voltam aí, né? Bom. Ah, tem gente pra gente ainda. Ah, se bem que vamos ganhar logo. Onde você tá tomando? Eu não sei, esse cara é aqui. Nossa, foi da casa. Mas tira o tiro aí, ó. Meu Deus. São dois, eu acho, Thiago. Um abriu esquerda. E outro tá na casa. Ou eu escutei coisa. Eu não volto mais, mano. E falta 100 pra me comprar. Será que eu consigo cara na sua, Diago? Acho que consegue. Não, ele tá ali. Daqui, ó, no meio da rua. Marquei. Ele tá indo meio que atrás de você. São dois. Quebrei muito, um. Até boa. Isso, então. Nice, moleque. Você cadê, ele... Acho que esse cara aqui já é outro time. Não, ele pulou, era o mesmo time. Ah, o cara tinha roubado minhas armas. Eu escorreguei. Ele comprou o parceiro dele. Tá aqui embaixo de mim. Embaixo de você? Tô aí, mano. Pegou? Serpentina. Peguei. Deixa eu tiro o parceiro dele, velho. Jesus. É esses daqui, ó. Tava por aqui esses caras. A gente consegue fazer um vant, só que é lá embaixo, mano. Ah, se bem que tem um aqui, ó, no gás. Vou com você ali. Eu acho que ele ficou nessa casinha aqui. Nossa, mano. Tá de 12 e o caralho. What the... Do outro lado. Boa, Iago. E aí, Douglas? Nem falo desse Atlético Corinthians, mano. O cara deu mole demais, meu Deus. Moral, valeu, olha, só pra seguir. E tá chegando, deixa curtidinho, manda o GG no chat pra nós.
campeonato é 30-31, mano. Olha o Felipe subindo. O celular pra carregar, Iago, pode puxando. Valeu, Rodrigo, valeu, Rafa, Elias, pelo GG, valeu, todo mundo tá acompanhando aí, rapaz. Valeu, Alfredo, pelo GG, mano. Tô conseguindo salvar o combate do cara aqui. Que isso? Seu filho, Iago? Onde? Você tem uma voz de criança? Não. Será que foi porque eu matei uma criança aqui? Acho que foi. Não, mas tipo, não foi falando não, foi tipo só barulho, tá ligado? Tô até vendo, né, não, ficando 13 dias de monsterzada. Vai brilhar o olhinho na hora que olhar ali. Meu, já foi 2, mano, tem que parar, mano. Nossa, tem uma galera dessa vez, tá? Vou cair aqui, ó. Já. Não achei arma.
aquele cara aqui. Que... É, sem chance, essa arma é muito ruim do chão que eu peguei, né? Tá ligado aquela que é munição de sniper, mano? Nossa. Que bagulho horrível, mano. Engraçado, porque a gente pra caralho não tô vendo ninguém. Então, são dois ali na casinha, mano. Busca eles aqui. Tá subindo, vixe, já me viu. Se pá que ele vai vir direto em mim. Ah, ele subiu, cara louco. Deixei uma claima aí, se pá. Pô, vai dar certo. O parceiro dele tava vindo aqui, decidiu vazar. A gente já faz o rodagem. Você desceu? Dá pro resto aí. Não acredito mesmo. Onde você dropou? Vai sim. Não dropou não, olha a sua mão. Não. Ah, tá o dinheiro. É, era pra fazer um bantezinho. Não tem como, esse mapa é muito melhor que o rebuff. Eu tinha que ser 60 play. Também acho. Essa play ficou da hora de jogar. Pô, ia ficar maravilhoso, né? Pô, já teve, né? Já? Já, pô. Esse mapa que você... O cara deu a cara pra você de novo, mano. Quebrei muito um aí. Deu bem um na sua esquerda é ótimo. Traz essa pedra da esquerda. Potencial. Pegar essa caçada. Fazer um vant aqui no balão, cheguei. Aqui atrás. Dropei o dinheiro aqui, ó. Eu acho que eu já vou direto na caçada. Merda, mano, não sabia que existia uma casinha aqui. Tão brigando. Não sabia que existia essa possibilidade de casinha. Também. Caralho, você ficou. Amigo, falou que você se esconde, meu Deus. Eu tô a calma, morre. Cego, mano, tô cego. Chão, baby. Ei, streak. Usei streak aí. Deu. Tá mirado aí. Pronto. Já no top. Ei, embaixo. Vou finalizar ele, Iago. Vou finalizar ele.
Coitado. Mano, ele deve ter levado um susto absurdo, mano. Que tá dead silence, velho. Vou fazer mais um vant aqui, a gente vai nesse lugar que você de. Onde você tomou? Ai, que desgraça! Nossa, era dois, mano. São dois, Iago, cuidado. É gordão, gordão. É gordãozão. Esse aí é o pior, ó. Nossa senhora, o cara me matou na faquinha. Vou cair na minha caixa ali, tá? Nossa senhora, o cara me matou na faquinha, coitado. Paradinho, tá aqui, cara. Não, pra você ter noção, eu cheguei ali, atrás dele. Voando e ele não me escutou, velho. Mó dó. Nossa, cara, meu Deus. É. Nossa, tem muita gente aqui online, sei lá, contando, não sei o que. Ou você deixa o seu controle lá pro cara arrumar hoje, Dan, aí eu pego. Demora. Mano, sabe que é um bom controle? Você não tem um vant aí, não, né? Controle tirado da caixa, mano, que já começou a dar drift. Tem pouco já tinha comprado já. É, você explicou pra mim, mano. Eu nunca tinha visto isso na minha vida. Cara tá, mano. Ah, eu indo atrás dos bots, mano. Ô, senhor. Cara, onde que tá, mano? Escondidinho. É, ali, 2v2. É esse último time. 2 atazando. Vou ficar fazendo... Tá vindo atrás dos bots. Aqui. Aí não dá mais. Sei que eu tava milionário, não tava. Eles estão na onde? É seu, mano, porque eu tô muito longe, velho. Tem nem balão onde eu tô, né? Pra ver. Tá na faca de arremesso. Quero ver. Os dois! Cadê? Pera. Dá uma tute, Vou ficar essa banda, Você tem. Você tem os bagulhos? Amor pro gás! Ah, não, velho! Meu Deus! Manda o GGzão pra nós e APs! Deixa ele lá. Que dó, mano! Nossa, que mancada, velho! Valeu, Alfredo, valeu, meu velho. Rafa, Douglas, Lucas. Mo!
É de bastão, nossa, mano. Passando é raiva. E você dá bastão nas costas do cara e ele vai pra finalizar, mano. Dá raiva demais. Valeu, Alfredo. Valeu, mano. Tamo junto, pai. Isso aqui é muito tempo pra ver esse jogo. Com a saideira aqui. Meu Deus, morri mesmo. Pô, voltei dando as armas. Você devia ter deixado eu morrer, mano. Nada. Tô indo fora também, vou lá levar essa conta. Tá, eu vou. Demorou, eu vou mostrar o vídeo de como o Pala quer aqui pro maninho do. Que vai filmar e tirar as fotos, pra ele já entender como a gente quer mais ou menos. É, então, valeu, mano. Tamo... Valeu, tamo junto, mano. Salve, Paulo André. Beleza, mano? Boa tarde. Como é que você tá, paizão? Eu tô partindo. Eu acho que hoje à noite eu abro live de novo, viu, rapaziada? Acho que hoje à noite eu abro live novamente. Acho que vai no máximo amanhã, 10 horas da manhã eu abro. Demorou? Valeu demais todo mundo que acompanhou aí. Tamo junto. E até lá amanhã. Hasta amanhã.